Muitas vezes as pessoas ficam em dúvida em qual tipo de acabamento utilizar na roda-banca da cozinha. E no apartamento Lux, a ideia foi trazer um revestimento que fosse super clean, neutro, que não trouxesse aquele destaque para o ambiente. Então a gente trabalhou com esse revestimento, com esse ripadinho, que ele é exatamente no tom da marcenaria e trouxe uma textura a mais para o ambiente. Esse é o modelo Zig Zag White no acabamento mate da marca Portobello. Ele vem em peças no tamanho 30 por 90 centímetros, então também facilita a aplicação.